começaram, gastavam 300, 400 bilhões de reais ano, pagando juros de dívida, sem tomar nenhuma medida para corrigir esse problema. E o Lula chegou, pegou 10 bilhões só e atingiu 40 milhões de famílias favoravelmente com o Bolsa Família. Isso é um impacto extraordinário. Mereceu ganhar uma eleição, duas eleições. Soube trabalhar. Com pouco dinheiro, melhorou a vida de muitos.